Curiosidade, Gretchen, eu sei que você dublou essa música. Agora, isso. Como é que dublar a dança é difícil, não? Não, não dublei nada aqui. Ah, na dança você não pode dublar, não? Não tem como dublar, né? Que coisa, mas essa música... Continua igual, né? Essa música foi gravada há 24 anos. Foi, há 24 anos. E você, naquele tempo, já rebolava assim? Sempre rebolei, né? Já tinha essa inquietação muscular toda? Já, e continua. E agora melhor. Melhor ainda? Melhor, que agora eu treino mais. É claro, e vai casou o quê? Duas vezes? Não, foi um pouquinho mais. Três vezes? Cinco. Cinco? O quê? Você teve cinco maridos? Foi. Ah, o que será? Eles não gostam do teu bumbum. Eu acho que não, viu? Mas, que é bem isso. Você não fica aborrecida quando o pessoal chama você de rainha do bumbum? Fala não, sério. De verdade. Do Douro? De verdade. Eu gosto. De verdade? Cê... Eu, no começo eu estranhei, não gostei, claro. Mas depois de tantos anos, são quase 30 anos de carreira, eu acho que pelo menos eu sou rainha de alguma coisa, né? E o que dizem os seus pais? Seu pai e sua mãe, eles gostam desse apelido de rainha do bumbum? No começo eles não gostaram, não. Mas hoje eles acham ótimo. Já acostumaram? Já acostumaram. E nos seus shows, qual é a música mais solicitada? É essa mesmo. Ainda? Ainda é. É o Melô do Piripipi. Se eu não fizer essa música, é a mesma coisa se eu não tivesse feito. É o Melô do Piripipi? É. Nenhuma outra. Conga Conga e Fricle Bumbum. Nenhuma outra cantora gravou essa música, Melô do Piripipi? Ninguém regravou as minhas músicas. Elas não têm o rebolado que você tem. Acho que não é por isso, é porque o povo gosta do original. Porque mesmo quando eu regravo as minhas músicas, o povo não gosta. Bem, você vai voltar cantando uma outra música que não pode ser do seu repertório, tá? Outra roupa, outra música, tá, e acompanhada de orquestra. Tá, vai bom. Pra lá, vai pra lá.